Sabe, gente, hoje eu estava me perguntando, né? Por que que a gente tem essa exigência eterna de ter tudo bem, que tá tudo maravilhoso, que as coisas estão bombando, né? Todo mundo quer isso, né? Mas quer por quê? Quer fazer parte do mundo, quer fazer parte da vibe, quer se perder, né, nessa multidão? Será que não é melhor a gente encontrar o nosso espaço, o nosso canto, o nosso mundo? E também ser uma pessoa aberta para os outros, sem essa aflição de estar em todos os lugares ao mesmo tempo. Esses anos agora passados na pandemia, né, trouxeram, acho que, um outro ritmo para algumas pessoas. Eu hoje encontrei uma amiga que me disse assim: "Eu hoje em dia só quero ficar mais sozinha. Quero ficar mais comigo. Não quero ficar em confusões." Por um lado, legal, porque você se sente bem com você mesmo, mas tem um lado, né, de não participar da vida, de não estar aí na vibração. Quem é que consegue ficar transitando assim tanto tempo, né? A gente tem que encontrar um equilíbrio. E como encontrar esse equilíbrio, né? De participar da vibe, do movimento, da vida, da energia e ao mesmo tempo se concentrar no que você quer, no que você é, no que você sente. Um grande aprendizado, né? E eu estou buscando isso. Eu acho que eu estou me exercitando bem nesse aspecto. Mas eu acho que o mais importante é a gente saber escolher com sinceridade o que a gente quer. E isso se torna muito difícil com as pressões do mundo e da vida. A gente às vezes é compelido a fazer coisas que não quer, age de maneira que também não interessa. No fundo, chega em casa e pensa: "Ah, por que que eu fiz isso?" Não é? Então, sei lá, né? Cada vez mais verdadeira, cada vez mais fiel a você mesma, né? Pra gente continuar nessa caminhada, de cabeça levantada e coração leve.